Oi, gente! Tudo bem com vocês? É com muita alegria que vamos dar início à nossa playlist Natalina aqui no nosso canal. Ah, e lá no Instagram também. Então, se você ainda não me segue lá, só colocar aí @vidaderafa que você vai encontrar o meu perfil. Então, gente, para começar com o pé direito a nossa playlist Natalina, nós vamos dar início à nossa sessão de DIY, faça você mesmo, e para começar vamos fazer uma linda lanterna Natalina. Então, se você quiser aprender, é só continuar assistindo o vídeo e vem com a gente para mais um DIY. Agora eu vou para mais um projetinho. Meu sogro tinha essa peça aqui e aí eu resolvi fazer uma lanterna com ela para enfeitar para o Natal. Então a gente vai pintar, nós vamos colocar um fundo aqui nela, parafusar, vou colocar aqui uma argola, botar as flores. Então vai ficar bem bonita com a vela dentro. Aí, pessoal, o Júnior colocou essa pecinha aqui em cima para dar um acabamento. Mas nós vamos ver se vai ficar essa mesmo, se ele vai achar outra. Mas a princípio é essa daqui que ele colocou, ó. Aí agora a gente vai pintar. E também tem que cortar essa parte aqui de baixo, a base. Tem que pegar a maquita para poder cortar. Júnior já cortou aqui, ó, a parte de baixo, que vai ser a base da nossa lanterna. Então ele já cortou na maquita. Já tá preparadinho aqui, só pra colocar aqui a lanterninha aqui em cima. Fez essa argola aqui, a gente nem filmou pra vocês, mas aí ele pegou uma alcinha que já tinha de outra coisa, só diminuiu pra colocar ali, e aí ele fez o furinho aqui e tá colocando. Essa tinta que a gente tá usando, ela não tá muito boa, ela tá velha, parece, então ela tá com dificuldade de secar. Mas aí o que que eu vou fazer também, que eu já tava com vontade de fazer, depois eu vou comprar um spray acobreado, então dourado, e vou dar alguns jatos nele assim, direcionado, para dar um efeito também de envelhecido. Não sei se vai ficar bom, mas vou tentar fazer, gente. É assim. Mas já tá tomando forma. Compramos essa tinta spray aqui, que é da mesma marca daquela outra que eu tinha comprado. Comprei nessa cor aqui, bronze. Pra gente fazer um detalhe aqui na nossa lanterna. Vamos ver se vai ficar legal. Mas a gente quer deixar um tom de metalizado. Então agora a gente vai dar uma. Vou colocar um pouquinho de jet. E esse spray aqui até que saiu mais barato que o outro. A gente pagou R$ 15, né, Júnior? Então, vamos testar agora.
boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be charmed. Então, pessoal, depois de pronto já a nossa lanterna, a gente pintou, né, com um spray de tinta por cima de uma outra tinta que estava aqui. Então, ela deu uma craquelada e essa craquelada, ela deu um efeito rústico ao qual a gente queria mesmo. Então, ficou esse efeito aqui de ferro envelhecido, sendo que era de plástico, né, e a base de madeira. Então, ficou bem legal esse efeito aqui. E aí, agora a gente vai enfeitar. Você pode enfeitar de acordo com o que você desejar, tá bom? Você pode colocar vela, você pode colocar um cenáriozinho aqui dentro, você pode colocar bolas, você vai enfeitar de acordo com o que você achar melhor aí com a sua decoração. Eu vou colocar esse galho aqui, ó, que é um galho que eu já tenho, ele foi o meu topo do ano passado. Então, esse ano eu vou colocar ele aqui, só para mostrar para vocês mesmo como que vai ficar. E quando chegar a minha vela de LED, eu vou colocar ela aqui. Então, ó, eu vou colocar aqui. E vai dar esse efeito aqui bem legal na nossa lanterna. Mas você pode colocar do jeito que você quiser. De repente, também, eu vou colocar aqui um laço. O laço de acordo com a minha decoração. E já falando para vocês, a minha decoração desse ano vai ser verde, vermelho, tá? Vai ter alguns tons de dourado, pode ter alguma coisa branca, mas o foco principal de cores da minha decoração desse ano é o verde e o vermelho, tá bom? Mais para frente a gente vai revelar, né, amor? É. Qual vai ser o tema desse ano? Eu ainda não revelei e ainda não vou revelar, até porque eu tô esperando todas as minhas comprinhas que eu fiz no site de compra chegar, né? Então eu não vou poder falar antes de chegar. O ponto principal, né, amor? Da nossa decoração desse ano. Então ficou desta forma aqui. E assim que chegar também a minha vela de LED, eu vou colocar aqui. Mas você pode colocar o que você quiser. Você pode colocar uma árvorezinha com uma casinha, você pode colocar uma lanterna, uma vela, uma vela, uma luzinha, você vai decorar do jeito que você quiser. O meu ponto principal vai ser mesmo, o meu ponto, né, de decoração vai ser mesmo esse galho aqui e a minha vela quando chegar, são aquelas velas bem legais que dá aquele efeito de vela natural, sabe? E aí, quando ela chegar, eu vou colocar ela aqui e, de repente, eu faço um laço de acordo com o laço da minha árvore, eu vou utilizar. Então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Aproveitem aí para vocês também fazerem com o que vocês tiverem em casa, gente. O que você tiver em casa, dá para você aproveitar da decoração desse ano, que assim você economiza um pouquinho, né? Eu resolvi dividir com vocês esse DIY. Eu sei que nem todo mundo vai ter essa base aqui, mas de repente você tem uma base parecida e você vai conseguir fazer, tá bom? Eu dividi mesmo porque para mostrar a decoração desse ano como que vai ser e ficou assim. É bem simples, gente, de você enfeitar a lanterna. É só mesmo colocar aqui um arranjo, colocar uma fita bonita, colocar a vela aqui dentro, o cenário, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos que gostam de Natal, que gostam de ver, de assistir, de compartilhar esses momentos, esse momento mágico, o melhor momento do ano, né? Pra gente que é natalino. E também, já me segue lá nas redes vizinhas. Eu estou em todas as redes vizinhas, tá, gente? É o @vidaderafa. Todas elas. Se você jogar @vidaderafa, Rafa com PH, vou deixar aqui escrito, você vai me achar lá também, tá? Então já, ó, deixe seu comentário aqui e me fala qual vai ser a cor que você vai usar esse ano aí na sua decoração, que eu vou adorar saber. Ano passado, nós utilizamos o branco e o vermelho. Então, esse ano, se você vai utilizar branco e vermelho, já começa a ver aí o conteúdo do ano passado para você tirar algumas ideias, tá bom? Um beijinho, até o próximo vídeo. Obrigado pela sua companhia e tchau!